Madá, Shiba, com tudo alegria bem? também, dentro das ondas. Seja Ó, bem-vinda. muito obrigada e boa noite para os vitrineiros e vitrinautas já ligados aqui no Papo em Alto comigo, Madalena Carvalho. Mas se você está vibrando na serenidade, eu vou te dizer uma coisa: você está mais nos 700 Hz. É. Sua amiga aqui é especialista vibracional, ela está falando com conhecimento de causa, então você já está nos Exatamente. 700 Hz. É, então estou mais alta ainda a minha Está frequência. mais alto ainda. Mas hoje nós temos assuntos de alta frequência, viu? Nós vamos falar sobre medicina ocupacional. Mas antes quero mandar um beijo para todo mundo que está ligado aqui no Papo em Alta e já peço, comenta, compartilha, pega o link e vai mandando aí para os seus amigos. Chama aqui para a sala, porque hoje já vou chamar meu convidado, viu, Giba? Vou Vamos chamar lá. Dr. Christopher para falar sobre medicina ocupacional. Doutor Christopher, vem para a sala conversar com a gente. Boa noite, tudo Boa bem? noite. Tudo Boa noite, ótimo. seja Como vai, bem-vindo. doutor? Tudo jóia. Então, tá bom. Doutor, como pronuncia o seu sobrenome? Wang ou pronunciando o G ou só com o som de Wang? É, em, aqui no, em, em, de uma forma mais ocidental é Wang, né, a gente Wang. pronuncia, é. Mas se for ler Tá. realmente numa forma mais asiática mesmo, né, origem, ele não tão sairia esse Wang. Ah, então eu não falei bobagem, né? Poderia ser das duas formas, no Ocidente pronuncia o G, né? Não, foi ótima observação, tem um E conhecimento aí. por isso que eu só falei doutor Christopher para não errar seu sobrenome. Doutor, o senhor é médico do trabalho, também diretor operacional da WH Medicina Ocupacional, parceiro da OMAIS, que é uma parceira nossa também. E eu estou muito honrada de o senhor ter aceitado esse convite para falar sobre medicina ocupacional no âmbito das empresas, né, direitos e deveres. Mas antes de a gente começar propriamente a entrevista, fala um pouquinho da sua experiência profissional, conta um pouquinho para o nosso público que está nos assistindo. Quem é o Dr. Christopher? Boa noite. Então, meu nome é Christopher Wang, né? Como a Madalena já colocou. Eu sou formado em medicina, né? Pela Faculdade da Santa Casa de São Paulo, e também fiz especialização em medicina do trabalho, tá? Então, aí isso foi juntando tudo aí pelo menos uns 8 anos aí de graduação, né? Pós-graduação. E aí depois da minha especialização, eu comecei a trabalhar, né, na área, né, e trabalhei também como médico do trabalho no, nas obras do metrô da linha Lilás de São Paulo. E atualmente eu sou o responsável pela WH Ocupacional, tá? Somos uma empresa que presta assessoria, né, para as empresas, né, a respeito de todas os serviços, né, que são exigidos aí pela legislação, e também para uma gestão aí empresarial, né, que é importante, né, a saúde ocupacional, a segurança do trabalho para toda a empresa, né, não só na questão da obrigatoriedade, né, de obedecer à legislação, mas também promover, né, a saúde dos funcionários, né, zelar pela saúde dos funcionários, tanto e isso traz benefícios, né, comprovados tanto para a saúde mesmo dos funcionários, né, como também para a saúde empresarial, né, no, em termos, a gente sabe que o bem mais, como dizem, né, o Precioso. bem mais ativo, o ativo, o bem ativo mais importante da empresa são os funcionários, né? Então, de Sim. certa forma, isso também acaba trazendo um ganho também para a empresa, né? Em termos em todos os setores, né? Inclusive financeiros, né? Para quem acha que acaba sendo só um gasto, né, para a empresa, mas pelo contrário, né? Às vezes uma gestão bem feita
Isso atrai uma economia muito importante também para a empresa, né? Muito bom, excelente. Eu queria começar fazendo uma pergunta que talvez muitas pessoas tenham essa dúvida, né? A saúde ocupacional, ela é obrigatória, independente do tamanho da empresa? Se eu tiver um empregado, isso é obrigatório? É, de certa forma, sim, tá? Para todas as empresas que têm funcionários, né, sob o regime de CLT, é obrigatório, né? É importante a gente colocar nesse sentido, apesar de que, assim, existem algumas, obviamente que existem mais obrigações, né, para empresas que têm uma quantidade maior, né, mas é importante que as empresas entendam que sim, né, mesmo que você tenha um funcionário, é importante ter toda a documentação, todo esse cuidado com o funcionário também, né, ainda mais agora com várias mudanças que tiveram na legislação, né, inclusão do e-social, né. Então é importante que a empresa esteja em acordo, né, com a legislação para poder ter as coisas funcionando direitinho, né? Sim. O senhor falou uma coisa muito importante aí, né? Quanto maior a empresa, obviamente, as preocupações se tornam maiores, né? Eu trabalhei em multinacional e trabalhei na área de recursos humanos, então a gente fazia um trabalho muito forte junto com a medicina ocupacional. Mas muitas coisas já mudaram nos últimos anos e a legislação ela é muito dinâmica também, né? De uma maneira muito, muito sucinta, quais são as principais obrigações que uma empresa precisa ter, precisa se preocupar quando a gente fala de cumprir a legislação, e caso ela não cumpra, quais são as sanções a qual ela está sujeita? Vamos lá, assim, acho que é interessante, né, a gente colocar aí algumas atualizações, né, que foram feitas, né, pelo Ministério do Trabalho, né, ou Secretaria do Trabalho, como foi chamado durante um certo tempo. A partir de então de 2022, tá, é assim, a legislação trabalhista, obviamente, que ela sempre existiu, né, em vários tipos de documentações, né? Então, a partir de 2022, houve uma alteração na norma regulamentadora número 1, só uma observação, tá? Assim, existem várias, diversas normas regulamentadoras, tá? E, obviamente, que, assim, nem todas vão ser obrigatórias para todo tipo de empresa, depende também da atividade exercida, tá? Mas tem muitas que são comuns para todas as empresas, tá? Então, teve uma alteração aí na NR1, que instituiu um programa novo chamado de PGR, tá? Que significa Programa de Gerenciamento de Riscos, tá? Então, ele vai falar, o PGR, ele, de certa forma, a gente pode colocar que ele substituiu um antigo documento chamado de PPRA, tá? Que era o Programa de Prevenção de Riscos Ambientais. Então, eu estou falando isso porque, assim, muita gente, eu ainda pego muita gente falando, né, que procura, né, que procura a gente, de certa forma, falando, sobre o PPRA, né? E eu explico que, assim, o PPRA praticamente ele deixou de existir e deu lugar ao PGR, tá? Então, o PGR é um documento, de certa forma, da área de segurança do trabalho, tá? Mas ele anda muito junto aí com a saúde ocupacional, né? Mas então, como que é feito que é basicamente o PGR, né? Ele é um documento em que um profissional da área de segurança do trabalho, tá? Pode até ser um profissional que não é da área de segurança. Essa teve uma alteração, né, que permite que uma pessoa que não seja da área possa fazer. Mas são questões muito técnicas, né? Então é um pouco difícil, assim, para uma pessoa que não é da área acabar entendendo como que se faz Fazendo. o documento, tá? Então teve essa alteração, mas vamos continuar pensando aí, então, que tem um profissional, tá, da área de segurança, geralmente um técnico de segurança do trabalho ou um engenheiro de segurança do trabalho,
que vai até a empresa, né, para fazer um reconhecimento do ambiente, dos postos de trabalho e uma avaliação aí dos riscos ocupacionais, tá? Dos fatores de riscos ocupacionais. E aí, esse é um documento praticamente básico, tá? Que precisa ser feito, e isso vai virar informações de segurança do trabalho, tá? Então, é interessante esse termo, segurança do trabalho, tá? Informações de segurança do trabalho, que eu vou comentar até um pouquinho depois, vou linkar com esse termo novamente. E aí você tem também, então, aí você tem a NR7, né? Que é a NR7, ela também é uma norma bem antiga, praticamente ela manteve, teve algumas poucas alterações, né? Alguns detalhes em relação ao texto dela, mas ela vai falar sobre o PCMSO. Tá? O PCMSO significa Programa de Controle Médico de Saúde Ocupacional. Tá? E isso envolve, o que que envolve, né? Envolve a realização de um documento, tá? Do PCMSO, em que o médico do trabalho, que é quem elabora esse documento, ele passa a ser o responsável pelo PCMSO. Antigamente, essa legislação também ele mudou o termo, tá? Essa atualização, antigamente se chamava de coordenador do PCMSO. Hoje se fala em responsável pelo PCMSO, mas basicamente é uma mudança de termo, não, a atribuição é a mesma, tá? E ele envolve esse laudo que vai ser falado conforme os riscos ocupacionais levantados, né, no PGR, ele vai falar sobre que exames que o funcionário vai fazer, né, conforme os riscos, quando que ele vai fazer, tá? E aí envolve exatamente e aí vem a realização dos exames em si, tá? Então, o exame, na verdade, ele acaba sendo uma parte desse programa, tá? Por que que eu digo isso? Porque é muito comum muitas empresas chegarem assim, quererem fazer um exame, né? De certa forma, avulso, né? Então, posso fazer um exame, numa clínica faz um exame. Então, assim, isso não é o melhor, tá, das opções, porque você não tem um dos uma das informações importantes. Então, quando você faz um exame, ele gera um documento chamado de ASO. A gente chama mais O de ASO, aso, né? isso, o ASO, tá? Então, é o atestado de saúde ocupacional. Então, quando que você faz um ASO? No exame admissional, então, quando você está contratando uma pessoa, no demissional, né, quando você desliga um funcionário. Existe o exame periódico, então, como o próprio nome diz, ele tem uma certa periodicidade, tá? E a periodicidade ele vai envolver aí é de acordo com o risco da função ou atividade exercida, tá? Então aí tem essa periodicidade. E aí também existe o exame de mudança de riscos ocupacionais. É um outro exame que mudou a terminologia. Antigamente ele se chamava mudança de função, tá? Então esse termo mudança de função deixou de existir. A mudança de função, mas na verdade assim o motivo era o mesmo, o motivo ainda é o mesmo quando se faz esse exame, tá? Então antigamente se chamava de mudança de função e só que a norma ele falava o seguinte: você faz essa mudança quando existe mudança de riscos ocupacionais. Só que acho que, como eu disse, às vezes é uma coisa um pouco mais técnica, né? Então, isso confundia um pouco as pessoas, né? Principalmente o pessoal, né, do RH, que é mais envolvido. Então, assim, mudou, eu tinha um auxiliar administrativo, ele passou, foi promovido para assistente administrativo, né? E aí, uma mudança de função, vamos dizer, e pedir a solicitação de um exame, né? Mas não, vamos dizer que assim, o ambiente era o mesmo, ele continua fazendo praticamente as mesmas coisas, o mesmo ambiente lá do escritório. Então, assim, não existe uma, não, não houve uma mudança de riscos, tá? Então, não precisava fazer esse exame. Mas aí, por conta, provavelmente, dessa confusão, né, entre aspas, que gerava, então, o governo preferiu trocar essa terminologia para mudança de riscos ocupacionais. E agora fica mais claro, né? E aí existe também o exame de retorno ao trabalho, tá? O exame de retorno ao trabalho, antigamente, ele era feito quando um funcionário se afastava por algum motivo de doença por mais de 30 dias ou parto, tá? No caso das mulheres.
E o que mudou aí é que agora não tem mais essa necessidade de fazer o exame de retorno ao trabalho pós-parto, tá? Então é só depois Caso do de doença. da doença, isso. Então, geralmente, a gente pensa assim, 30 dias. Então, geralmente, quando o funcionário volta do INSS, né? Quando se foi afastado pelo INSS, claro que assim, se é um funcionário aposentado, ele não pode acumular dois benefícios no INSS, então ele não tem como pedir um auxílio doença, tá? Mas em geral, quando o funcionário acaba, né, vamos dizer, nesse caso de não aposentado, ele vai para o INSS, e quando ele retorna, né, ele precisa passar com o médico do trabalho e fazer o exame de retorno ao trabalho, tá? Então, assim, esses são os momentos que se fazem, que se gera um ASO, tá? E aí, voltando no que eu estava falando, o ASO, pela norma, ele tem várias especificações, né, várias obrigações que precisam constar nesse documento, e uma delas é o nome do médico, além do nome do médico que está fazendo, que fez o exame, né, que a gente chama de médico examinador, tem também, é importante constar o nome do médico responsável pelo PCMSO, que é justamente o médico que elaborou o documento, tá? Então, hoje em dia, acho que até com essas mudanças e a entrada do E-Social, que eu vou falar um pouquinho mais para frente, justamente ficou mais, vamos dizer, mais obrigatório, tá? Fazer todo essa documentação, tá? Mas é o que eu não é, eu digo obrigatório, entre aspas, porque assim, sempre houve essa obrigação, né? Mas às vezes por desconhecimento, né? Tanto às vezes das empresas, né? Ou as mesas das contabilidades também, que geralmente assessoram, né? Então, era muito comum. Ah, vai numa clínica, faz o ASO e pronto, entendeu? Mas e aí, assim, não se sabia exatamente quais eram os riscos expostos, né? Então, pelo menos com um pouco dessa mudança, houve uma percepção maior aí, né, de tá se fazendo as documentações corretas, tá? Ter as informações corretas. E aí, essa parte que ele vira as informações de saúde do trabalho, tá? Então, todas as informações juntando, que eu falei, de segurança do trabalho e saúde do trabalho, é o que a gente chama de SST, tá? Saúde e segurança do trabalho. E aí, falando, como comentei sobre social, o que que é o E-Social? Vamos dizer que, assim, de uma forma mais simples, é uma forma criada de comunicação, tá? Entre a empresa e o O governo. governo. Isso, né? Então, assim, mudou-se várias coisas. O E-Social já existe há vários anos, né? Na verdade, até demorou bastante para ser implantado, mas ele começou com a parte mais administrativa, né? Vieram a parte ali contábil, administrativa, a folha de pagamento. Essa parte já começou a desenrolar antes, tá? E aí, desde outubro de 2021, eles começaram os eventos, né? A gente chama de eventos, né? Esse é o nome que se dá para cada, né, coisa que é feito aí no E-Social. Então, ele gera um evento. Então, diversos tipos de eventos. Então, desde outubro de 2021, começou a ser mais obrigatório o envio dos eventos de SST, né? De Saúde, Segurança e Trabalho. E aí foi dividido assim. E aí acontece que, assim, muita gente acaba me perguntando: nossa, mas agora que é obrigatório, né? Agora, a partir de 2023, que é obrigatório, né? E aí o pessoal até às vezes se assusta quando eu falo, não, que isso já é obrigatório desde 2021, né? E as pessoas às vezes não sabem. Mas, assim, foi dividido de uma forma assim. Outubro de 2021 foram as empresas que foram classificadas como grupo 1 do E-Social. O que que eram essas empresas? Eram empresas com faturamento acima de 78 milhões, tá? Então, assim, são empresas de grande porte, tá? Então, começou com elas. Em janeiro de 2022, aí começaram para o restante das. Aí começou essa obrigatoriedade para o restante das empresas, né? Então, 2022, janeiro de 2022. Mas por que que só agora a gente percebeu muito que só agora que as empresas começaram, né, a ir um pouco atrás, né? Porque, na verdade, o governante, ele tinha sinalizado que não iria exatamente multar em 2022, né? Então, iria começar. Quem não registrasse os eventos? Isso, então, eles iam começar a fiscalizar o registro dos eventos a partir de 2023, né?
a partir de janeiro de 2023. Se já estão multando, né, não tem como a gente Já é saber. outros 500, já é outros 500. Mas Mas, essa doutor, era. qual é a grande vantagem para a empresa e para o governo a implantar o registro dos eventos no e-social? Quais foram os ganhos? Bom, uma das coisas, apesar de acabar doendo um pouco mais no bolso, né, das empresas, porque acabam tendo um pouco mais dessa questão de obrigação, né, mas existe um ganho assim importante de certa forma, né, para a sociedade, para os trabalhadores, é que as empresas tiveram que olhar um pouquinho mais, né, com mais cuidado para essa questão de saúde e segurança do trabalho, né? Então, de certa forma, isso é um ponto positivo, tá? Mas minha empresa teve mais custo, tive que gastar mais com isso. Aí é um pouco, né, também existe essa discussão. Mas a gente entende que, assim, existe esse, passou a se ter um pouco mais de cuidado, né, de certa forma, com os funcionários, tá? Outra coisa, que no futuro isso vai ser, de certa forma, vai ter umas melhorias. Por exemplo, a questão, porque todas essas informações ficam agora, numa certa forma, numa base de dados única, né? Então, quando você tem, por exemplo, um funcionário que ele vai, vamos dizer, um funcionário vai se aposentar. Antigamente, como que era feito? Existia o PPP, que é o Perfil Profissiográfico Previdenciário, né? Então, era um documento que basicamente era um resumo do que o da vida laboral, né, do histórico laboral do funcionário, principalmente em questão de exposição, algum risco, para fins de uma aposentadoria, vamos dizer, especial, né, de poder se aposentar com um tempo menor, né, de contribuição, conforme a atividade de exercício, conforme o risco, né, que ele estava exposto. Então, assim, toda empresa ela tinha que, assim, vou me aposentar. Então, eu tenho que buscar esses PPPs em cada empresa que eu trabalhei, né? De certa forma, quando você é desligado, a empresa até precisa entregar, principalmente as que tinham riscos, tá? Mas a gente sabe que isso acabava não acontecendo muito, né? Então, o funcionário, ele acabava tendo que buscar, né? O trabalhador buscar onde ele trabalhou, PPP. Hoje em dia, a gente ainda tem empresas ali de que o funcionário trabalhou em 1990 e está precisando desses documentos para conseguir se aposentar. E o PPP, ele começou a existir desde 2004, mas mesmo assim existiam outras formas de se comunicar, né, se existem riscos. Então, fica-se meio assim, fica uma procura, né, de coisa de documentos de 30 anos atrás. Então, com o PPP, com o E-Social também, essas informações todas eles já ficam na base de dados do governo. Então, hoje, tanto que hoje, a partir desse ano, o PPP passou a ser eletrônico, né? Então, o próprio funcionário, ele tem acesso pelo portal do Meu INSS, né, que é o que cada trabalhador tem o seu individual, tem o portal dele, né? E também a própria Previdência já vai acessar o histórico laboral do funcionário já pelo E-Social. Tem toda a informação lá. Tem toda a informação lá, tá? Então, assim, de certa forma, é uma tecnologia, né, que veio também para contribuir, né? Então, eu acho que é tudo, né, que, assim, as tecnologias novas, de certa forma, é boa, né? São boas. Então, mas o E-Social. Então, assim, muita gente vem falar, que agora é obrigatório, então, fazer o exame, fazer os laudos. Então, eu sempre explico que, na verdade, Que assim, essa já era. obrigatoriedade sempre existiu, né, de muitos anos atrás. Só que com o E-Social, então, passou a se ter essa exigência, né, de que as informações sejam registradas, né? Porque antes, o que que acontecia? Como que o governo sabia se uma empresa estava fazendo corretamente, né? Aí é um fiscal ali do trabalho, ele bate ali na empresa por algum motivo, foi por escolha ou por, às vezes, alguma denúncia, alguma coisa, né? Então, ele vai lá, ou até mesmo, às vezes, um processo trabalhista futuro que acontece, né? Então, aí o fiscal chega e fala assim: olha. Chega para a empresa e fala: olha, eu quero ver os ASOs dos funcionários, quero ver os laudos, né?
E aí, se você não tem, praticamente ele vai fazer uma autuação, né? E hoje, com o e-social, então fica assim, os fiscais eles vão conseguir, de certa forma, vão conseguir ver direto, né? Direto pelo portal, né, online. Então eles veem, olha, se essa empresa não enviou os registros, não enviou os dados de SST, então estou entendendo que não fizeram, não estão fazendo. Os funcionários não estão fazendo exame, né? Não estão fazendo as constatações, levantando as informações do ambiente. E aí Então, ele vai atuar, ele vai aí fazer ele uma vai atuação. atuar. Isso. Então. Doutor, eu quero explorar um pouco mais o senhor aqui hoje, porque nós estamos num assunto muito técnico, né? Mas eu acredito que tem algumas pessoas até que têm curiosidade de algumas coisas. Eu trabalhei em montadora, e montadora, você deve imaginar também o quanto de risco que tem dentro de uma montadora e de quantas de condição insegura ali, o que não falta. Eu trabalhei na área, não sou engenheira nem técnico, mas eu trabalhei na área de segurança do trabalho, então algumas coisas eu entendo. E quando eu fui relações trabalhistas, a gente fazia um trabalho muito forte junto com a área de segurança e junto com a área de medicina. E uma das coisas que eu via bastante, ainda vejo em muitas empresas, e tem algumas que eu vejo, fico arrepiada, é que muitos colaboradores não fazem bom uso do EPI. E muitas vezes até rejeitam, não querem usar, como que criança teimosa, né? Sabe que tem que usar, mas não quer ter. Dentro desse contexto, qual é a grande, diria, contribuição, participação da medicina no sentido de orientar, fazer com que eles compreendam o risco que eles estão expostos quando não usam o EPI ou quando não usam até de maneira correta? Isso eu vejo bastante, inclusive, também na área da construção civil. A falta do uso de EPI muitas vezes. Acho que até o Gilberto deve concordar comigo com relação a isso. E aí eu queria ouvir a sua opinião sobre isso, como é que a medicina, como o médico do trabalho pode orientar e contribuir para que essa mudança de modelo mental, vamos chamar assim. Inclusive uma das informações até que agora passou a ser obrigatória se colocar no PCMSO, né, que é aquele programa médico, é o tipo de lesão ou dano à saúde que o risco que o funcionário esteja está exposto, que então que esteja agora precisa estar escrito, né, no PCMSO. O tipo de dano à saúde que pode ser ocasionado pelo risco que ele está exposto. Então, isso é uma coisa assim, tudo bem, ah, está lá no documento e tal, mas isso já começa a trazer uma conscientização também, né, de passar para o trabalhador, ó, esse risco que você está exposto pode causar isso, isso e isso, tá? Então, por exemplo, a gente vai falar, ah, tem uma exposição a um ruído, né? Então, ao ruído, quando a gente sabe que ele tem uma exposição no, de um de 85 decibéis acima de 85 para cima, né? Então ele já pode causar uma perda auditiva, tá? E então é importante isso, essa transmissão de informação, né? Então, o médico do trabalho também tem esse papel de informar: olha, a falta de uso do EPI em um certo momento mais crônico, com a exposição que existe, você pode adquirir uma perda auditiva. E é uma perda auditiva que não tem como, não tem cura, né? Ela não vai, não regride. Então, ele vai ficar, é uma perda auditiva, né? Então, assim, por exemplo, então nesse caso que eu dei, então é importante informar o trabalhador, olha, existem os EPIs, tá? Então é importante usá-los, tá? A empresa está fornecendo, é importante usá-los, conservá-los. Qualquer avaria que você perceba No no EPI. EPI, avisa a empresa, são obrigados a fazer a substituição, tá? É importante lembrar também que existe além do EPI, existe também o EPC, tá?
O EPC é o equipamento de proteção coletiva, tá? Aham. Não é exatamente um equipamento, tá? Quando a gente pensa assim, não é exatamente um equipamento, mas é uma alguma pode ser uma mudança na metodologia, né? Condições, né? Condições, Conjunto de condições. isso. Então, de certa forma, que você, então, a gente pensando, por exemplo, na questão do ruído, então existe alguma forma que a gente pode fazer para eliminar esse ruído, né? Então aí você não precisa ter, você tem ali 30 funcionários expostos àquele ruído. Será que não existe uma maneira de você criar, de certa forma, uma mudança coletiva, né? E aí ninguém vai estar mais exposto, né? Essa seria a melhor das opções, tá? Mas às vezes na falta, ou na impossibilidade de instituir, né, um EPC, aí existe o EPI, né? Então, mas também, de certa forma, existe toda essa importância. Então, para as empresas também é importante entender que assim, o fornecimento é obrigatoriedade de empresa, assim como a fiscalização, né? E se o funcionário está usando. Então, assim, ah, mas o funcionário não quer usar, mas a legislação vai obrigar a empresa a fiscalizar, né? Então, assim, você, como empresário, você tem que fiscalizar os seus funcionários, se eles estão usando, Colaborador. se eles também estão usando, né? Então, e anotar, é importante ter isso tudo anotado, né? Porque se em um dado momento existir alguma, pode existir algum dano realmente à saúde, né? Ou mesmo algum colaborador, né, acabar assim mesmo querendo agir de má fé, né, e falar assim, ah, não, a empresa não me fornecia, né, não tinha, a empresa é obrigada Tá a dar. registrado lá. É bom que esteja registrado, é importante, né, porque é uma forma da empresa se resguardar, né. Isso acontece bastante, né, com muitos motivos aí de perícias, né, que a gente acaba fazendo. Um dos motivos, uma das coisas, assim, é quando a empresa consegue mostrar que tinha os EPIs, que fornecia direitinho, isso elimina muito, praticamente, muitas questões de insalubridade, né? Porque existem muitos fatores de insalubridade, tá? Que podem ser, acabam sendo eliminados com o uso de EPI. Então você já elimina essa questão da insalubridade Tá nessa condição. condição. Isso. Doutor, o Cuca está colocando duas observações aqui que eu considero importantes e ele está fazendo uma pergunta que eu quero transmitir agora. Primeiro, ele disse o seguinte, né? A recusa ao uso do EPI é totalmente cultural. As pessoas evitam usar até cinto de segurança nos carros. É uma verdade. E ele acrescenta: em aviões, muita gente se machuca em pequenas turbulências por não manter os cintos afivelados durante a viagem. E tem uma pergunta agora dele aqui para o Cuca. Cuca Jorge está perguntando o seguinte: como a medicina do trabalho está lidando com as doenças ocupacionais que surgem nas novas situações de trabalho remoto cada vez mais crescente? Tá. Uma pergunta importante, né? A gente sabe que tem tido muitas mudanças mesmo no formato, né, do trabalho, né? Então, essa questão do trabalho remoto, trabalho em home office, né? Isso trouxe aí uma mudança bem importante, né? Muitas empresas realmente, aí com a questão da pandemia, né, com muitas empresas não voltaram simplesmente para os seus escritórios, né, os ambientes físicos normais, e optaram e viram até que funciona bem até o trabalho remoto, né? Então, assim, de certa forma, a gente tem aí alguns desafios, né? Uma é assim: como você entender o ambiente de trabalho que o funcionário está, né? Então isso é um desafio. Por quê? Porque é difícil você não você ter que você não vai assim na casa de todos os funcionários para ver como que é o ambiente que ele está, né, atuando. Mas a gente entende que também, em geral, né, um ambiente de trabalho remoto, a pessoa está no ambiente, às vezes, geralmente na próprio domicílio, né? A gente entende que também não vai ter nenhum tipo de exposição, né, mais assim,
alguns tipos de riscos, né? Então, por exemplo, é que existe uma classificação que a gente chama de riscos físicos, químicos, biológicos, ergonômicos e mecânicos ou de acidentes, tá? Então, obviamente que assim, na casa da pessoa, é difícil que ela esteja exposta a um risco químico, por exemplo, né? Que ela esteja mexendo com algum produto químico. Que ele tem alguma máquina da empresa, né? Assim, uma máquina, eu digo, né, que possa estar produzindo de produção mesmo, né? Então, até isso é difícil, acaba sendo, obviamente, num ambiente ainda fabril ou mesmo no ambiente presencial, né? Então, aqui nessa questão remota, geralmente a gente acaba tendo que ter um olhar aí um pouco em duas situações, né? Uma é a questão mais ergonômica, tá? Ergonomia, na verdade, quando a gente fala em ergonomia, muita gente pensa assim, ah, ergonomia, levantar peso, dores musculares. Na verdade, ergonomia é um pouco mais que isso, né? Ergonomia fala em conforto, tá? Então, existe desde o conforto acústico, o conforto de temperatura, tá? Então, por exemplo, eu falei que um risco de ruído, você está acima de 85 decibéis. Mas em termos de ergonomia, a gente precisa falar em 65 decibéis, né? Porque também você. Ah, eu estou trabalhando ali a 78 decibéis no computador. Tá. Tem um risco de ter uma perda auditiva? Lesão. Não, né? Mas é muito desconfortável, né? Imagina você estar tá trabalhando num ambiente que você precisa estar tá pensando, né? Usando o computador e tá ali aquele ruído de mesmo que seja aquela intensidade sonora de 78 também, né? Não é desconfortável, tá? Então assim, então, mas tudo bem, mas de qualquer forma aí a gente vai falar, então para ser um pouquinho mais sucinto até, a questão da ergonomia também na questão do mobiliário. Então isso que tem, de certa forma, precisa ter um olhar maior agora para o futuro. Então a pessoa está trabalhando no seu próprio espaço, né? Mas como que estão as condições, né? Eu já peguei empresas assim que a gente acabou fazendo um trabalho, né, de verificar todos os mobiliários. A empresa passou os funcionários tudo para home office, né? E eu vi gente assim que estava trabalhando na mesa da sala de jantar, na mesa de jantar, né? Põe o laptop ali, cadeira de jantar, então assim o mobiliário totalmente incompatível. Inadequado. Adequado, né? Então, assim, tem esse desafio também para as empresas, né? E eu acho porque as empresas precisam, de certa forma, eles são responsáveis por isso, né? De certa forma, alguma forma de dar condições também para que o funcionário tenha, no mínimo, os equipamentos, o mobiliário mais adequado, tá? E aí, mais um ponto também, sem estender muito, tem uma mudança também que está tendo bastante, que é da parte emocional, né? Então, a gente está. O Cuca acabou de fazer essa colocação, doutor. Por favor, continua. A saúde mental, né, é um dos principais motivos, é a doença, as doenças mentais, né? Foram os principais grupo de doenças aí que cresceram no, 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 nos últimos anos, tá? Foi o que mais cresceu em termos de afastamentos, né? Pelo INSS. Então, hoje em dia, sabe, a gente sabe, né? Acho que muito pelo tipo de. Não só da relação trabalhista, né? Mas também acho que toda essa nova, como eu posso dizer? Esse novo formato, né? Esse novo formato, não só trabalhista, mas acho que da sociedade mesmo, né? Hoje em dia as coisas são muito mais imediatistas também, né? Sim. Antigamente, assim, a gente não tinha um WhatsApp ali qualquer hora, né? Então, qualquer hora, escreve, já responde. Então eu tenho ali, ah, então o chefe está cobrando no WhatsApp, se eu não responder, né, em 5 minutos, né? Então tem essa questão aí, não só, mas como eu disse, não só trabalhista, mas também, né, no nosso dia a dia, né? Então, assim, as doenças mentais foram das principais causas de aumento ali, tanto de afastamento por INSS ou mesmo de atestados, né? Que a gente acaba recebendo muito, né, dos funcionários, das empresas. Então, assim, seja o que a gente costuma chamar em geral, assim, de transtorno ansioso-depressivo. Né? Então, a gente tem aí características de ansiedade, características de depressão,
E isso às vezes vai se acumulando, vai se acumulando, e a gente está tendo o famoso burnout, né? É um que hoje tem crescido bastante, né? Então, tanto seja ela relacionada ao trabalho ou não, mas existe todo esse o burnout, vamos dizer, um esgotamento, né? Então temos tido bastante casos, né? Uma alta muito grande nesse sentido, né, doutor? Sim. É. Então, Doutor, esses são os próximos desafios, né, para as empresas. Giba, nós acabamos nosso tempo, né? Estourou? Faz tempo, já sei. Desculpa. Não, mas eu não lhe interrompi, porque o senhor tem uma forma de explicar muito detalhada, eu acho que é importante, e explicou coisas importantes para nós. Tínhamos algumas outras perguntas aí, mas aí a gente vai ter que chamar o senhor no outro dia aí para falar. Mas nós esclarecemos coisas muito importantes. Essa última questão, principalmente do trabalho remoto, até queria acrescentar, Giba, me dá 30 segundos, queria acrescentar que as empresas, muitas, não estão comprometidas com os colaboradores que estão em home office. Eu tenho casos, eu conheço casos de empresas que falaram para o empregado assim, se vira. E não é assim, não é assim que funciona, né? Mas isso é, são empresas e empresas, comprometimento é um assunto muito delicado, porque envolve também o cuidado com o ser humano, como um todo, né? Mas, doutor Christopher, muito obrigada pela sua participação, foi maravilhoso, suas explicações foram extremamente claras, né? Válidas. É uma pena que a gente não tenha mais tempo, e eu quero agradecer muitíssimo pela sua presença, pela sua disponibilidade de ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço, Madalena. Foi um prazer. Giba, um prazer também. Cuca, conhecê-los. E espero que tenha realmente contribuído, né? Por mais pouquinho que seja, a gente colocar uma sementinha, né? Um pouquinho na cabeça dos trabalhadores, das Sim. empresas. Né? Acho que isso sempre ajuda, né? Em termos do cuidado da nossa saúde, né? Sem Com dúvida. certeza, vou mandar, só antes de Sim. finalizar, com certeza contribuiu. É um assunto muito interessante, que demanda bastante, mas especificamente essa última parte em que ele toca, a partir da pergunta do Cuca sobre a saúde mental, eu acho que aí está o motivo da sua possível volta, se o senhor pretender voltar, doutor, E o burnout também, né? sobre a questão das saúdes, né, mentais, depressão, que são, né, as doenças da mente que têm aumentado muito nos últimos anos, né, e que é um assunto muito importante e premente para a gente fazer, né, um debate aqui, né? Então, acho que está convidado, Madá, para tentar discutir uma questão para discutir saúde mental, né? O Saúde próprio Cuca mental, falando da questão do burnout aí, né? e o A número de questão afastamentos, número que de você sabe muito afastamentos. bem que eu trabalhei com isso, número de afastamentos que ficou muito grande, principalmente pós-pandemia. Sim, com Né? certeza. Principalmente da Muito questão bom. da saúde mental mesmo, também foram muitos casos mesmo, né? Sim. Dificuldade, às vezes, de se adaptar, né, à rotina nova, tanto da questão quando entrar, ou quando o pessoal entrou em isolamento, quanto depois para voltar, né, para as atividades presenciais. Então, a gente percebeu Sim. bastante dificuldade nisso. Muito bem. Muito bom. E, ó, quem quiser entrar em contato com o doutor, eu passei várias vezes aí, mas vou colocar novamente aqui o e-mail dele aí. Anotem aí devagar, né? Faça um print da tela, né? Estou dando um tempo para fazer um print da tela para anotar, e pode encaminhar suas dúvidas, né, doutor? Preocupações aí, mas ele já prometeu aqui que retorna aí com a gente. Assim espero, hein, doutor? Muito obrigada, doutora. Até a próxima. Foi um Obrigado. prazer grande, viu? Obrigado. Obrigado, o prazer foi meu.